Era uma vez uma menina boa e simpática chamada Capuchinho Vermelho. Tinha esse nome por causa de uma capa vermelha com capuz que a mãe lhe costurou para usar no frio do inverno. Um dia, a mãe pediu-lhe para ir à casa da avó levar-lhe uma cesta com compras. Mas antes de sair, a mãe avisou-a para não se afastar do caminho nem falar com desconhecidos. Esta sou eu, a Capuchinho Vermelho. Só que não o cesto. A mochila é muito mais cool. A minha avó mora no bairro a seguir. Por isso não vale a pena apanhar o metro. Às vezes ela esquece que agora vivemos na cidade e conta-me histórias de lobos e carochinhas. Outra coisa que ela faz muito para mim são meias. Está sempre a tricotar meias. Mas, na verdade, ela não acerta muito nas cores que eu gosto. E, ultimamente, há umas que ela faz que eu nem consigo calçar. Eu levo-lhe sempre as compras mais pesadas, porque ela já não tem muita força para carregar pesos. 1 litro de leite e 3 pacotinhos de sumo. Todos tutti-frutti, porque ela gosta do nome e diz que assim bebe as frutas todas de uma vez. Então, tu é que és o Capuchinho Vermelho. Finalmente. Há muito que queria conhecer-te. Deve ser o lobo mau, não é? Não tenho tempo para ti. Essa história é para criancinhas que ainda fazem birra com a sopa. Hã? Espera, não fujas. Eu preciso falar contigo. Não vais à casa da tua avó. Bem, tu és uma seca. Como és o lobo mau, é evidente que não vou dizer-te onde vou. Olha lá, Capuchinho. Calma aí, que essa história já acabou. Eu estou noutra. Eu agora ando a ensinar às pessoas que as embalagens também se reciclam e que as devemos depositar no ecoponto. Porque, pelos vistos, há muito boa gente que ainda não alinhou. Estás a perceber? Não estás a falar de nós, com certeza. Lá em casa já separamos. Ah, é? Então explica isso à tua avó, que continua a mandar as embalagens do leite e de sumo para o lixo. Então, mas essas são para o lixo. Hello! Afinal, não és tão esperta como eu pensava. Fica a saber que as embalagens de cartão para líquidos também se reciclam. Hã? Ah, é? Claro! Basta depositá-las no ecoponto. Estás a ver? As embalagens de bebidas são feitas de cartão, mas também têm plástico e, por vezes, uma folha de alumínio para proteger e conservar os líquidos lá dentro durante mais tempo. E, uma vez usadas, podem ter mais vidas que um gato. Tantas quantas tu quiseres, percebes? Cada vez que as deitares num ecoponto, estás a dar-lhe mais uma vida. Não sei. Eu acho... Ai! Epa! Nem de propósito. Regista isto. Bastam 3 passos. Escorrer, espalmar e guardar num saco para levar para o ecoponto. Explica isso lá em casa. Agora escuta mais 2 minutos e já vais ver a cena toda. Nos ecopontos, as embalagens ficam à espera que as venham buscar para a reciclagem. Aqui, começa-se por retirar todas as coisas que não são para reciclar com as embalagens. É que há muitas pessoas que não prestam atenção e colocam lixo nos ecopontos. Nesta fase é separado o cartão. Separa-se o cartão do plástico e do alumínio? Exatamente! As embalagens entram num grande tanque cheio de água, onde o cartão é desfeito. O plástico e o alumínio ficam no fundo e são reciclados à parte. A partir daqui, podem-se fazer muitos novos objetos. Vê só! Caixas para os ovos, papel higiênico, cadernos, vassouras, cadeiras e materiais de construção.
Mas porquê é que tu, lobo mau, andas preocupado com a reciclagem das embalagens? Não devias era estar interessado em comer maminha à minha avózinha? Tive de deixar o meu cargo de lobo mau, tu nem imaginas. É que a minha floresta estava a ficar uma lixeira. Também anda a colar cartazes, já viste? Ah, és tu! Sabias que todos os dias as pessoas produzem mais de 1 quilo de lixo? Agora imagina a quantidade de uma cidade ou de um país. Se não reciclarmos, as lixeiras inundam o nosso ambiente. E a minha floresta, como fica, pobrezinha? Às vezes penso que amanhã pode ser tarde demais. Agora que já percebeste, ajuda-me a convencer a tua avó a recolher as embalagens. É que já lhe expliquei 5 vezes e ela só diz... Contas cada história. Tu não eras o lobo mau. Eu não te quero aqui, show! Tenho uma ideia. Ai, meus pombinhos da Catarina. Ai, barulho do animal. Ai, esta malha. Ai, ai, ai. Ai, marararim, tim, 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 tim. Ai. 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 Quem é? É a Capuchinho. Olá, netinha. Obrigada por me trazer as compras. Já me pesa tanto. Ai, mas que estranho. Por que tens os olhos tão grandes? É para te observar melhor. E a tua boca? Está enorme. É para gritar bem alto. Se tu não começares a separar as embalagens de bebida, eu para a próxima não me disfarço de capuchinho, mas sim de avózinha, depois de te comer. Tenho uma certeza que conheces a história. Ai, mas então... Então o que devo fazer? Oh, não. Ainda há quem no lixo deite o pacote do leite. Mas não te deixes enganar, eles não sabem separar. Não sabem que esta embalagem vai para a reciclagem. Eles não sabem separar, vamos ter que lhes ensinar. Ensina o mais chato, ensina a toda a gente que ser amigo do ambiente é mesmo inteligente. É só escorrer, é seguir, espalmar, depois separar e no ecoponto colocar. É só escorrer, é seguir, espalmar, depois separar e no ecoponto colocar. É só escorrer, é seguir, espalmar, depois separar e no ecoponto colocar. E pronto! Só depende de ti, só depende de ti, só depende de ti, dar um novo rumo. Só depende de ti, só depende de ti, dar um novo rumo ao pacote do sul. Só depende de nós, só depende de nós, só depende de nós, deixar que se aproveite. Só depende de nós, só depende de nós, deixar que se aproveite. Embalagem do leite. Para salvar a natureza não é preciso esperteza. É só querer com vontade ter um planeta de verdade. Com animais a saltar e com árvores para trepar. Com animais a correr e com árvores a crescer. Ensina aos teus pais, ensina aos teus irmãos, que para conseguir temos que nos unir e dar as mãos. É só escorrer e a seguir espalmar, depois separar e no ecoponto colocar. E pronto! Só depende de ti, só depende de ti, só depende de ti, dar um novo rumo. Só depende de ti. Só depende de ti, dar um novo rumo ao pacote do sul. Só depende de nós, só depende de nós, só depende de nós, deixar que se aproveite. Só depende de nós, só depende de nós, deixar que se aproveite. Embalagem do leite. Ai, mas então, então o que devo fazer? Bastam 3 passos: escorrer, espalmar
e guardar num saco para levar para o ecoponto. Explica isso lá em casa. Só depende de ti, só depende de ti, só depende de ti, dar um novo rumo. Só depende de ti, só depende de ti, dar um novo rumo ao pacote do sul. Só depende de nós, só depende de nós, só depende de nós, deixar que se aproveite. Só depende de nós, só depende de nós, deixar que se aproveite. Embalagem do leite. Só depende de ti, só depende de ti, só depende de ti, dar um novo rumo. É só escorrer e a seguir espalmar, depois separar e não é com ponto colocado. Só depende de nós, só depende de nós, só depende de nós, deixar que se aproveite. É só escorrer e a seguir espalmar, depois separar e não é com ponto colocado.